Porto, salta Uribe, consegue efetuar o corte, depois despacha o Corona, vai ainda tentando o domínio, depois sim, pontapé acrobático, bola para a cabeça de Soares, recupera Braga, bola nas emissões da área, Paulinho, Fran Sérgio, pode rematar, atirou, golo! Mas eu acho que é fora de jogo! Há grande expectativa entre os elementos do Futebol Clube Porto. Vão conversando com Luís Godinho, certamente à espera da confirmação da autenticidade desse golo para a equipe do Braga. É golo.